Music. Para todos os estilos. Para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Welcome to the jam. Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they're just choosing the casket, now they souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Liu Kang, mix of Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch your stargaze. Got a hard bite, I'm a dog at the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. O
topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Knox makes you improve. Ayrton Rodrigues, mais conhecido como Trator do Nordeste. Meu nome é Leonardo Branco, eu tenho 21 anos. Sou Flávia Muniz, atleta profissional de beach tennis. Vai CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Estrutura completa para aproveitar com os amigos e a família. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tennis, Plebete, ao vivo, diretamente de Caxias do Sul. Estamos aqui na Serra Gaúcha para a cobertura do ITF BT100, meus amigos. É mais um grande torneio aqui sendo realizado aqui em Caxias, pela primeira vez recebendo um ITF BT100. E vamos para a primeira rodada da categoria masculina profissional de beach tennis. O jogo entre Ayrton Rodrigues e Fabrício Ney. Ney contra Max e o seu parceiro Rafael Silva, o Max, que é italiano, meus amigos. É italiano, canhoto aí na telinha para vocês, começando no serviço. E já começando aí de 15-0. Italiano, Max Fontiari, é o nome dele, Fontiari, Fontiari, é diferenciado, hein? Tá voando, menino.
Começamos aí de 15-0 aqui nesse complexo aqui, Engenharia do Corpo. Arena gigantesca aqui recebendo o ITF. Na verdade, uma parceria entre a Engenharia do Corpo e a Borders Sports recebendo esse torneio aqui. Duas gigantes se juntaram para fazer um grande evento pro beach tennis. Colocou para fora essa bola. Um atleta alto. De muito físico aqui o italiano Max. 15 iguais. O pessoal vai chegar na transmissão aqui. Vamos compartilhar aí a transmissão com vocês. Quem puder mandar aí nos grupos a transmissão, a gente agradece. 15-30. E Play BT na segunda-feira embarca para a Alemanha. Vamos fazer aí o último Sun Series Classic do ano em Gran Canaria, na Alemanha, em Saarlouis. Play BT, o canal oficial do Sun Series Classic. Fabrício Neis ali fazendo a devolução. Depois na sequência aí o Max acabou deixando na rede. Janarouca chegou por aqui também. Boa tarde a toda a equipe. Boa tarde para você, Janarouca. Muito boa tarde, Evandro Rufino. Boa tarde, equipe Play BT. Todos os amantes e amigos do Beach Tennis que estão conosco nesta transmissão aqui. Serra Gaúcha, BT100. Chegamos, hein, Caxias? Pela primeira vez aqui. Muito feliz de fazer parte dessa transmissão, Evandro Rufino. E vou te falar. Tivemos aquela zebrinha na primeira rodada já, hein, do masculino. Cabeças rolaram? Cabeça 5 eliminado. Do BT100. Quem deu bye-bye? Quem deu bye-bye? Vamos depois desse ponto, eu já falo pra vocês. Fabrício salvou ali. Chega bem nessa bola, Fabrício novamente. Ayrton Rodrigues, trator do Nordeste, atleta Kona. Boa bola, em cima da linha. Bola boa, bola boa. Serviço quebrado. Sai de 1-0, Fabrício, Neis e Ayrton Rodrigues. E me fala aí, Janaroca, qual cabeça que rolou nesse momento? Cabeça número 5, Nathan Porte e Daniel Schmidt perderam de Rodrigo Borer e Lucas Soares. Estavam ganhando de 6-1, 4-1, tomaram a virada e no super tiebreak, 13-11 para Lucas Soares e Rodrigo Borer, Evandro Rufino. Ei, Beach Tennis, Janaroca. É o Beach Tennis, é o Beach Tennis. É. Disse o nosso amigo Rafael Paes. Vamos lá, só pra gente lembrar pra vocês aqui que nos acompanham. Daniel Schmidt, atual campeão do BT100, certo? Exato. Ao lado do Leonardo Branco, ganhou lá em Cuiabá e perde agora o próprio BT100 aqui em Caxias, jogando com outro parceiro, mas de campeão a eliminado na primeira rodada. Esse é o Beach Tennis, um esporte que sempre é uma caixinha de surpresa, Janaroca. Não tem exato aqui no Beach Tennis, hein? Não tem exato, Evandro. Não existe lógica no Beach Tennis. A gente fala favoritismo, é só no papel. As duplas estão jogando, estão querendo a mesma coisa. E Lucas se deu bem demais com seu parceiro aí na primeira rodada. Eliminaram os cabeças de chave número 5, Nathan Porte e Daniel Schmidt. E bora que bora, segue o jogo por aqui então. Seguimos que seguimos aí. Esse jogo tá no nosso YouTube, certo? Nosso Instagram, é isso? Esse jogo? Não, a gente transmitiu a quadra número 2. Okay, ele estava na quadra 1 no Instagram do evento aqui do ITF Caxias. Fabrício Neis. Fabrício Neis aí também. Vamos dizer que ele é um jovem na categoria profissional aqui no Beach Tennis, né? Não jovem de idade, mas jovem de pouco tempo praticando, já com grande expressão aí. O atleta Fabrício Neis aí já teve várias conquistas aí, já deu uma disparada no ranking aí. E um atleta saca demais aí, muita qualidade, Fabrício Neis, hein? É, um atleta perigosíssimo, que tá cada vez mais íntimo do beach tennis. Ele já foi top 100 do ranking da ATP, né, dos tenistas profissionais, aí na sua época profissional de tênis. E chegou essa temporada no top 100 do ranking da ITF de beach tennis. Considerando aí que um dos excelentes momentos que ele teve foi a final de BT200 em Dayatuba. Ele na Nathan Porte, inclusive.
que é o próprio eliminado da primeira rodada. Que jogou com o Daniel Schmidt. O Ney jogou com o Schmidt já também em alguns torneios. Fabrício Neis aí. Atleta profissional de beach tênis. A sua ascensão aí no esporte. Colocou pra baixo. Ele quer canhotinho, certo, Janouca? Canhoto, Fabrício Neis? Canhoto, canhotinho de ouro. E a gente sempre pontua a parte da inteligência emocional dele. Como que é apurada essa... esse recurso aí. Ele tem essa diferença grande aí na parte da inteligência, do mental. E tá com a pancada, hein? Tá batendo nessa bola. Tá firme. Fabrício Neis. E a título de informação, Evandro Rufino, Rodrigo Borer e Lucas Soares, que venceram Schmidt e Porte agora há pouco, é uma dupla de wildcard. Convite pra chave principal. Defesa agora do Max, hein? Que conquista pra dupla, então. Que conquista. E agora Max Fornaciari conseguiu, olha a defesa, pra cima do trator, ó. Bola voltou. Trator que é atleta Kona, que vai estar na casa Kona, lá nos Estados Unidos aí, na terra do Mickey Mouse. O beach tennis está chegando, um grande projeto aí da Kona, com seus atletas e mais 18 atletas juvenis. É, confirmação do serviço. Foi bem. Fazem o quê? 3-0 com 7 minutos de partida e é pra EBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, voltamos com a maior arena indoor do mundo aqui em Caxias. São quantas quadras aqui, Janarou? São indoor. 16 total, né, na academia, na engenharia do corpo. Me conta, casa de pedra. Olha lá, tá vendo aqui lá de fora, são 6. E 10 aqui dentro, totalizando 16 quadras nesse complexo. Esse pavilhão. Pavilhão. Gigante. Tem que respeitar. Respeita a minha história, engenharia do corpo. A braba. Junto com o PlayBT, nosso parceiro aqui. E o Ney estaria com a camiseta ali, Engenharia do Corpo, ali nas costas ali. Depois o José vai dar um close ali na Engenharia do Corpo. Nosso patrocinador aí, iniciando esse projeto. Junto com o PlayBT Engenharia do Corpo. Tem mais de 100 unidades espalhadas aí pelo Brasilzão aí, Engenharia do Corpo, hein? É grande, hein? Combinação agora do Ayrton com o Fabrício. Boa essa combinação deles, viu, Evandro Rufino, de dupla. Mas eu tô impressionada como tá vindo com potência o Fabrício Neis, hein? É muito, né? A gente que fez as primeiras transmissões dele, né? Ele vem que vem, né? Vem crescendo. Um atleta que tinha um smash um pouco mais rodado, mas a confiança vem vindo, a potência vem junto. É a evolução muito rápida, né? Do Fabrício Neis. Tanto é que tá tendo bastante resultado, né? Isso aí, os resultados são inegáveis. Olha o Ayrton, também indo bem. O trator do Nordeste, Ayrton Rodrigues. Atleta Kona. Confirma aí, 4-0, Jana. 4-0. E eu pouco falei o nome do Silva e do Max, hein? Pouco falei o nome deles até agora aí na transmissão, porque só tá dando Neis e Ayrton, hein? Totalmente superiores na partida, Evandro. Realmente fechando todas as portas aí contra o Max e o Rafael. Max Fornaciari, italiano. Max no saque.
Ayrton salvou, Max. Deixou na rede essa bola, meus amigos. Olha, depois de uma boa construção ali do Max, o jogo já tá difícil e perder as oportunidades dessa forma, aí complica. Realmente são erros aí que contra Ayrton e Fabrício Neves, e nessa configuração que a gente tá de 0-4, né, o Max sacando, custa muito caro, Evandro. Muito caro. Mas agora um bom saque aí para dar aquela aliviada. Galera de Itumbiara nos assistindo aqui, obrigado pela audiência. Goiás também teve, fizemos a cobertura do ITFBT 200 lá em Itumbiara. Abraço pro Paulinho, abraço para o Aloysio também, os organizadores do torneio aí. Tamo junto, grande abraço a vocês aí de Itumbiara. É isso aí, Simone Bezerra de Caruaru também, um beijo pra você, Simone, sempre acompanhando o Play BT. Ela disse que tá maratonando o Play BT Flix. Olha, rapaz, abraço, Simone Bezerra. Mari Matias perguntando se a gente achou o drone do Jajá. É, tá na procura ainda. Tá rastreado, tamo rastreando. É. Sabe quando fica carregando ali, fica carregando, até achar, uma hora acha. Se não achar, vai ter que comprar. É isso, Sheila Fagundes respondendo aí pro TZ quanto que foi o jogo do Matheus Belo, Felipe Locke, exatamente, 6-1, 6-2. É isso aí, jogão aqui na quadra central agora. Vantagem muito boa pro Ayrton e pro Neis. É, eles estão vindo amassando, hein? Estão vindo amassando e não estão dando chance aí pros Rafael e pro Max, hein? Não tá dando chance, hein? O canhotinho Max vai pro saque. Tem que fazer um algo a mais. Agora soltou o braço, mas essa bola volta ainda com a devolução do Ayrton. Fabrício. Colocou pra baixo. Só uma rosqueada ali, colocou na paralela. Serviço quebrado, 5-0 pro LBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos, senhoras e senhores, Fabrício Neis no serviço. Engenharia do corpo, tá aí ó, nas costas do atleta, nosso novo patrocinador aqui do Play BT. No placar aí de 30-15, Fabrício no saque. Fabrício Neis, atleta de 33 anos. Mais uma boa combinação, 1 e 2. Agora na frente de rede ali para finalizar o Ayrton. O 1 e 2 é o famoso two combination? É, e 1. Ah, ok. Entendeu? 1 e 2, 1 e 2. Yes. Vai treinando, yes. You need to train. Ó, oh, se liga, set point, play. É, colocou pra baixo, hein. Rapaz, rápido, 15 minutos. 6 games, 6-0. Vieram pra cima, hein. Pra Fabrício cima, Neis, o trator do Nordeste. Rapaz, não tá dando tempo. Deu raciocinar aqui, o negócio acabou. Tá. Bom. Estão atropelando mesmo, Evandro Rufino. Que performance. Só complementando o que estava dizendo do Fabrício, ele tem 33 anos, atual 32 do ranking da ETF. Nessa temporada, apenas já conseguiu 6 títulos aí entre BT50 e BT10. O último, o maior daí que ele
que ele conquistou junto com o Nathan Porte foi o BT 100 de Sorocaba, foi campeão. E aí o grande salto no ranking aí pelo atleta que já tem no total 8 títulos ITF, 6 só em 23. Gianluca, você tá sabendo que lançou o quê? A coleção da camiseta do Play BT aí, ó. Nossa. Ó, sai Luiz. Branca e preta aí, disponível no site do Play. Corre lá que acaba rapidinho, hein? Loja do Play, www.lojadoplay.com.br. Então aí, ó, Alemanha, Sai Luiz, San Cities Classic, mais uma da coleção Play BT pra vocês aí, disponível no nosso site aí, corre lá e adquira a sua camiseta. Bom, e também temos o que, Renan Ceroli? Coloca na tela aí pra gente falar dos nossos patrocinadores. Temos também aí a Kona, promoção Dia dos Pais. Comprou uma raquete Kona, ganhou uma raquete Easy. Então, comprou uma, ganhou outra. Então, você compra pro seu papai e ganha mais uma de brinde. Que promoção, hein? Compra uma, ganha duas. Aí é coisa linda, hein? Aí é... Meu Deus, que maravilha! Então, a galera que estava afim de comprar uma raquete, essa é a hora. Uma grande oportunidade aí nessa dobradinha da Kona, nossa parceira, nosso patrocinador. Falar um pouquinho do italiano Max Fornaciari, né? Na região ali, a cidade de Reggio Emilia, norte da Itália. Ele atualmente reside em Florianópolis, treina na Aloha Beach Tennis, atual 572 do ranking da ITF, e corre o circuito mundial há um ano e meio, mais ou menos. Evandro. Boa, Jana. Boas informações aí. Bora lá. Rafael Silva no saque. Ayrton. Smash aqui de trás, smash na passada, na correria. Acho bonito esse smash quando o atleta, eles vêm caminhando. A Marquezine também faz bem essa bola, a Dayna faz também na categoria feminina. O Ayrton também gosta dessa bola, ele faz a cobertura na passada ali, daí tem que colocar muito efeito, né? Exatamente. Na bolinha, é bonito o movimento. E temos aí serviço, no serviço nesse momento, 40-0, chance da quebra. 0,40. Como queira. Play. Fica na rede. 1-0 para Ayrton Rodrigues e Fabrício Ney. Saem na frente nesse segundo set também, Gianluca. Exatamente. A balança nesse jogo está totalmente desequilibrada na questão de acertos e erros, né? Muitos acertos por parte do Neyse e do Ayrton, quase que impecáveis, aí posso dizer impecáveis na partida, e muitos erros aí, e uma baixa da dupla Rafael e Max. Isso está custando caro, já custou um 6-0 e agora 1-0, Ayrton para saque. Bora lá. Out bola. E o PBT também é um parceiro da Vital Alimentos, nosso patrocinador aqui, Vital Alimentos, com produtos saudáveis, gostosos e naturais, sempre feitos com ingredientes selecionados, você encontra na Vital Alimentos, nosso parceiro. Saque no corpo do Max. O Ayrton aí. Max tentou a devolução, mas a bola veio no corpo. 15-0. 15 iguais, perdão. Subindo o poeirão aqui na engenharia do corpo. Você sabe que você tem um sósia, né, Evandro Rufino? Ele tá por aí. Tá por aqui? É. Ô, louco. Abre teu olho, Rufa. Ô, louco, meu. Fabrício Neis. Smash rodadíssimo ali pra cima do Rafael Silva. Galera que faz umas transmissões pela resenha aqui, o Beach Tennis Santa Rosa, o Thiago Bairros tá por aqui, já mandou foto que falou que é sua cara, Rufino. Ó menina aí, tamo junto. 40-15 nesse momento. Lembrando a vocês que esse evento ITF BT 100 é uma dobradinha, né, de duas academias aqui em Engenharia do Corpo e a Bora Esportes. Então, se juntaram aí para fazer o Beach Tennis acontecer. Até a rua eles fecharam, Gianluca. Até a rua fechou o Beach Tennis aqui nessa parceria mais do que bacana aí dessas duas gigantes do Beach Tennis aqui em Caxias do Sul. Juntaram, fecharam a rua e fizeram acontecer o esporte. E é isso que a gente tem que aplaudir, de fato. Olha aí, parece ou não parece, Evandro Rufino? Quero saber, galera de casa, parece ou não parece? É ou não é? Thiago Bairros. Ele só precisa tomar um bronze ali, o Thiago, né? É igualzinho. Mas já é atleta normal, ó. É, já tá aí.
Fenômeno, eu tenho valeu. Uma beleza, eu tenho um tom a mais na beleza ali, mas tá ok. Ok. Ok, ok, ok. Valeu, garoto, tamo junto. Parecido mesmo. Veio ali no, na cruzada ali, o Ayrton Rodrigues. Essa bola flutua, o Ayrton não perdoa. Max no serviço. Ficou na rede. A hora que ele fez o tos ali, ele devia ter voltado. Ele percebeu que ficou um pouco longe ali, muito à frente ali. Acabou pegando mal, essa bola fica na rede. Max no saque. Italiano, canhoto. Nossa senhora, Fabrício Neis. Aí, meu amigo, aí é poesia na quadra central. Que toque, que talento. Ó, de canhotinha, meio de costas, lateral ali. Fazendo bonito na quadra central, Fabrício Neis. Ele que já tem título com Miguel Pérez, com Gustavo Russo, com Vitor Melo e com Nathan Port. Ayrton foi pegar essa bola. Mais um toque do Fabrício. Ayrton Rodrigues. Boa bola, boa bola, boa bola. Serviço quebrado. No placar nesse momento temos aí 2-1 e a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! 3-0, perdão, 3-0. Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, meus amigos. Os bastidores do Beach Tênis está movimentado. Ai, caramba, Fabrício Neis, figura. Tem pra vocês aí, galera, ó. Maniacs aí na telinha pra vocês. Nossa patrocinadora aí também com cupom de 20% de descontos aí da Maniacs. Entrou no site da Maniacs, você tem 20% de desconto em todo o site, tá? Inclusive nas roupas da seleção brasileira. É, também do Michele Capelletti, Ramona Tchuguedes, Theo Irigaray e assim vai a Mania, que você também, nossa parceira do Play BT. É isso aí, Neis pro serviço. Bora que bora, Fabrício Neis no saque. Placar aí de 30-0. 30-0, 3-0, primeiro set 6-0. Estão vindo, hein? Estão vindo daquele jeito a dupla. Belo saque do Fabrício, belo saque do Fabrício. 40-0, 25 minutos de partida. Engenharia do corpo nas costas. Fabrício no saque. Nossa senhora, nem o Max ali só tentou, mas acabou nem tocando a raquete. Ó, tentou fazer a devolução ali, mas ó, passou que passou. 4-0, Janaroca. Janaroca, é, o jogo indo muito rápido. Sabia da qualidade aí de Fabrício, do Ayrton, lógico. É, existe até um certo favoritismo aí, sem dúvida. Mas não estão conseguindo
Nem jogar. Não fazer nada o Max e o Rafael, com muita dificuldade. Ó, colocou pra fora essa bola. É, e quando eles têm oportunidade, eles cometem erro, né? Como foi essa bola. E sobrou pro Max, ele poderia ter só colocado ali no meio, tentar a finalização, ou que continuasse, mas que continuasse, né? E não tá acontecendo. Cupom desconto pro PLBT 20 aí na Zeik, nosso patrocinador aí também, todo site com 20% de desconto. Corre lá e aproveita. Ayrton, não passa, não passa, não! 0,30. Jean Louco, agora uma pergunta para você como atleta. Ai, ai, ai. Na sua opinião, às vezes você pega uma primeira rodada assim, vamos dizer que você acaba vencendo com uma certa facilidade, é o que está acontecendo nesse momento aqui, ou você prefere uma primeira rodada um pouco mais dura para sentir um pouco mais o jogo, ou prefere Vamos ganhar rápido, né? Vai tranquilo. Melhor? É. Melhor? Então, tá bom. Tá dar a opinião de Jean Arouca como atleta. E aqui temos o quê? 0,40. Bateu na fita, Ayrton. Fez essa bola passar. Fabrício, gancho. Ayrton acelerou. Fabrício. É, vem que vem. Vem que vem, que vem com tudo. A dupla Fabrício Neis e Ayrton Rodrigues, o trator do Nordeste. É, porque o Neis e o trator, eles estão deixando fácil esse jogo, né? No sentido, eles estão muito alinhados, muito felizes aí nas finalizações, nas escolhas. Claro, não tá sendo um bom rendimento do Rafael e do Max. Mas é mérito total aí do Ayrton e do Neis. 30-40. Qual que é a próxima transmissão, Jean Arouca? Confirmado. Raquel Iotti e Joana Cortes contra a dona do tripé, Evandro Rufino, Ana Presley, Ana Preisner e a sua parceira Gabriela Sato. Boa. Outbola. Isso aí andou. E daí já é a... Aqui, só para vocês saberem de casa, esse jogo aqui é a primeira rodada masculina. O próximo jogo da rodada feminina é oitavas. Oitavas de final, exatamente. Elas jogaram hoje ao meio-dia e voltam aí para a próxima rodada a ser transmitida aqui no Play BT. Esse jogo, podemos dizer que está praticamente definido, né, Evandro? Ah, 5-0, segundo set. Se tiver que pagar, é agora, Evandro. É agora. Então vamos lá, pagar esses patrocinadores aí. Quem que falta aí na tela? Coloca na tela para a gente aí, por favor. Colocando para vocês aí a CN Construtora com o empreendimento Brava Park. Grande Pedro Nozora aí. Também o Fernando aí, que faz um excelente trabalho aí junto à CN aí. Então, com uma pequena entrada, mas 100 vezes direto com a construtora, você pode adquirir seu imóvel na Praia Brava, em Itajaí, Santa Catarina. Corre lá comprar, meus amigos. Engenharia do Corpo aí também, nosso parceiro aí, agora nosso patrocinador aí do Play BT. Gigante, gigante a Engenharia do Corpo aí. Com muitas unidades aí pelo Brasil afora. Agora aí parceiro do Play BT também. Fabrício Neis está ali só aguardando o início do sacador aqui. Ayrton Rodrigues tomando a sua aguinha ali para dar aquela relaxada, aquela tranquilizada. Tranquilo. Falar pra galera também que o Gui Dutra tá ao vivo no nosso Instagram. Tá voando, menino, hein? Alô, Gui Dutra. Vai dar burnout no primeiro dia. Rapaz, tá trabalhando demais. Tá trabalhando muito. Gui Dutra tá no nosso Instagram com o jogo da quadra de número 1. Antônio Ramos e Caio Farias contra Diego Cândido e Gustavo Kirchmeier. Esse é o jogo que tá no nosso Instagram agora, ao vivaço. Jogo do bruxo, hein? Antônio Ramos. El Bruxo, que estará com parceria nova, pelo menos para esse torneio, né? Evandro Rufino, pós-movimentação no masculino, Antônio Ramos e Tomás Giovannini aí. No Sun Series. Bolinha procura, você viu, né? Procura. Não consegui nem raciocinar. Vem em mim. Mas é isso, para o Sun Series, Sair Luiz na Alemanha, Antônio Ramos. E Nikita vai com quem? Nikita vai com Doriano Beccaccioli. Famoso Dodô? Famoso Dodô. O queridinho de Teratina. Fiumicini de Teratina, é. Nesse momento, temos o famoso Match Point na quadra central, 40-0, play. E acabou.
Acabou! Vitória de Ayrton Rodrigues e Fabrício Neis. Superam Rafael Silva e o italiano Max e avançam a primeira rodada aqui do ITF BT100 com 30 minutos de partida com duplo 6-0. Finalizam a partida e, como diria o amigo Fábio Salomão, é fim de papo aqui para eles. E Fabrício e Ayrton seguem na competição. Janaúca já está ali preparada, vai fazer aquela famosa resenha, entrevista ali com a dupla vitoriosa que dominaram a partida e não deram oportunidade aí pro italiano e pro brasileiro ali. Vieram com tudo e levaram a melhor. E para você, que a camiseta do Play BT já está disponível no site aí, a queridinha aí, as camisetas, os produtos Play BT aí, com a coleção de Saint-Louis na Alemanha, já está disponível no site do Play. Olha as imagens aí de Caxias, Serra Gaúcha. Janaúca já está ali preparado, então bora que bora, é com você, Janaúca. Bora, Mito Arouca! É isso aí, Evandro Rufino, estou com eles estão comigo e eles estão nas oitavas de final aqui do BT100 de Caxias, BT100 Serra Gaúcho, Gaúcha? E com gaúcho aqui, Fabrício Neis e Ayrton Rodrigues, nem tão gaúcho assim, né, Trator? É isso aí, parabéns, meninos. Eu falei que a balança nesse jogo ficou muito desequilibrada entre muitos acertos de vocês e muitos erros da dupla adversária, mas também muitos erros deles criados por vocês, porque vocês, de fato, foram superiores. Feliz com a vitória? Imagino que sim, né? Com certeza, eu acho que é a primeira vez que eu jogo com o Ayrton, eu acho que é um aprendizado, é um cara tão aí já renomado no beach tênis mundial e rei de João Pessoa, então assim, é quase trazer uma celebridade para Caxias do Sul, então estendi o tapete vermelho, ele está em casa, está tudo bem e muito feliz assim com a vitória, muito tá feliz também tá jogando em casa, acho que essa estrutura da engenharia do corpo aqui está sensacional, então espero que nesses 2-3 dias de competições, assim, a galera se sinta em casa e aproveitar ao máximo aí a competição. É isso aí, realmente. E você, na configuração com o Neis, né, um destro e um canhoto, você se deu muito bem, viu, Ayrton Rodrigues? Parabéns aí pela performance. Obrigado, quero agradecer meu parceiro pela oportunidade, pela recepção também, calorosa, fantástico estar aqui. Ele. Calorosa, porque amanhã vai ser 2 graus, tá? Não é tão caloroso assim aqui. Ele, o Bruninho, foi jogo mais tranquilo, né? A gente tava muito sólido, como você mesmo falou. Muito, muito fácil jogar com o Neis, tem muito, muito mistério, muito simples. Ele saca, eu entro, aí fica tranquilo. E amanhã vai ser frio, né? Vamos sair lá do nosso Nordeste, né? Mas vamos com tudo, vamos pra cima. O Neis tá jogando em casa, tô me sentindo em casa também. E é isso, vambora. É isso aí, o Neis a gente sempre pontua, né? Você teve ali muito pouco tempo de beach tênis, você é um atleta aí, nasceu atleta, né? No tênis teve uma carreira muito feliz, muito sólida, top 100 na ATP e no ranking aí veio pro top 100 muito rápido do beach tênis também, sempre o mental mandando muito no seu jogo, você é muito inteligente emocionalmente e agora tá com potência também, a gente até falou, nossa, o homem tá batendo forte agora, bate mesmo. Tô fazendo musculação agora não tem, agora é que me segurem. Engenharia do corpo? Engenharia do corpo na veia agora, vai ver, daqui a pouco, daqui 2 meses eu não vou aparecer na câmera mais, vou estar gigante assim. Então, vai ficando pra trás um pouquinho. Não, mas parabéns, jogador completo de fato. Eu acho que assim, era o meu objetivo do ano, ficar entre os 100 do ranking ITF, eu acho que eu consegui me consolidar já, top 50, top, agora estou perto do top 30, então assim, feliz por essa evolução, acho que não seria nada também com a galera que está me ajudando também, então estou curtindo, estou amando o esporte, eu acho que todo dia eu aprendo um pouco, então é um esporte novo para todo mundo e principalmente para mim que saiu de uma carreira de tênis de 15, 20 anos quase, do nada pisar na areia e agora é só praia e alegria, então para mim o ambiente foi totalmente diferente, mas tô adaptado, tô curtindo e espero cada vez mais evoluir e tentar chegar no top 10 aí, quem sabe, próximo ano, daqui 10 anos, sei lá, não sei. É isso aí, o beat venceu, Evandro Rufino. E vamos falar um pouquinho rapidamente de Casacona, porque eu tô sabendo que você vai estar em Orlando, terra do Mickey Mouse, daqui a pouco vai ser terra do beach tênis por lá, porque Casacona vai ser um divisor de águas aí. Fala um pouquinho desse projeto e como que é estar dentro dele. O projeto vai ser muito legal, um projeto da Kona, né, onde vão ter
quatro grandes atletas da Kona, né? E os detalhes só na Casa Kona. Ah, Evandro Rufino. Tá bom, menino? Aprendeu, né? Mas é isso, então. Parabéns a vocês. Sigam nessa trajetória infeliz e sólida também que vocês fizeram na primeira rodada. Que seja só um spoiler do que vem pela frente. Ayrton Rodrigues, Fabrício Neis vão assinar pela primeira vez juntos. Eu ia falar a Casa Kona, mas é a câmera do Play. Vai com tudo lá. Desculpa a brincadeira, Evandro. É, tá ligado. Fabrício Neis tá ligado. Vamos lá, tá Evandro. Avisa que são eles. Ai, galera, se não, se um dia tem que fazer um livro, só os bastidores que acontecem, vocês vão dar muita risada. Tamo junto, bom demais. Valeu, Fabrício, valeu, Ayrton. Parabéns aí pela participação. E voltamos às 17 horas e 30 minutos, voltamos ao vivo. 17 horas e 30 minutos, voltamos ao vivo para todo o Brasil com a categoria feminina profissional de beach tennis, às oitavas de final, com dois jogos na sequência. Certo, galera? Um beijo no coração de todos vocês, um ótimo final de tarde e daqui a pouquinho voltamos. Valeu? Play BT, seu canal do beach tennis. Vamos te ver! Valeu, Ravelo, você joga? É, o velhinho do Play BT.